E aí, antenados, tudo tranquilo? Aqui é o Ronge, trazendo para vocês mais um vídeo, hoje com a minha opinião a respeito de Galaxy S9 Plus, que já estou utilizando aí há mais de um mês. Tem aqui na descrição desse vídeo o link da análise para você ver todas as especificações que eu não citar aqui, tá bom? Na parte de design, rapaziada, nós temos um aparelho aqui muito interessante, tá? É o design em barra que se assemelha muito ao Galaxy S8, mas que teve a mudança principalmente do sensor biométrico que passou a ficar aqui embaixo da câmera. Ainda assim, ele tenta corrigir aquele erro de colocar o sensor do lado da câmera que tinha no S8, e aí muitas pessoas batiam o dedo ali. Mas eu, que não sou muito fã de usar celular com capinha, se eu tentar utilizar aqui, ó, podem ver que possivelmente o dedo volta e meia bate ali na câmera, tá? No restante do design, botões de volume de um lado, botão de power do outro. Ah, tem o botão da Bixby. Pouquíssimo usado, serve para pouquíssima coisa e é só um botão que não dá para mim configurar para outras atividades. É, não faz diferença para mim, mas cara, não precisava disso aqui não. Na boa, Samsung, não precisava. Ainda aqui na parte de trás, temos duas câmeras de 12 megapixels, uma delas com abertura variável, que eu já vou falar um pouquinho mais para vocês. E aqui na parte da frente, nós temos a sua telona, né, que tem proporção 18.5 por 9, tá? É uma tela de 6.2 polegadas e proporção de 1440 por 2960. Na parte da tela, com certeza nada a reclamar, porque eu sou uma pessoa que gosta muito da tela AMOLED que nós temos aqui, e é uma tela muito bonita de se usar. O Super AMOLED é legal, temos um bom aproveitamento de tela, isso me agrada bastante. É uma tela que funciona muito bem, que atende muito bem, mesmo quando o brilho não está em 100%. Então, em vários momentos eu estava utilizando aqui em 60%, 70% de brilho de tela. Em alguns outros momentos até mesmo 50% de brilho já me atendia muito bem. Um detalhe aqui, aliado já na parte de tela e sistema, é que dá para mim configurar a resolução de tela. Se eu quero ela na resolução máxima, ou se eu quero no Full HD ou no HD Plus. Isso é muito bom, porque ajuda a economizar bateria e também eu configuro da forma que eu preferi. Eu acho isso bem bacana. Mas na tela, rapaziada, com certeza é uma tela linda, muito bem aproveitada aqui, eu curti. Os cantinhos arredondados ali é muito legal também. E nada contra, assim, ela atende muito bem, tá? Na parte de tela, nada a reclamar do aparelho. De boas, assim. Tela boa, que eu já curtia, e atendeu bem. A tela ainda conta com proteção Gorilla Glass 5, hein, rapaziada? Na parte de processamento, a versão que chegou aqui para o Brasil é que conta com Snapdragon 845. Isso é bem da hora, porque eu sou uma das pessoas que gosta muito do Snapdragon, das possibilidades que ele traz, e ele veio aqui para o Brasil principalmente por causa das redes, né? Por causa das bandas de operadora que ele tem e que o Exynos, pelo jeito, não teria. Seria mais econômico para a Samsung que o Exynos ficasse em algumas outras regiões. Além disso, temos aqui 6 GB de memória RAM e 64 GB de espaço interno, porque a minha não é a versão vendida aqui no Brasil, tá? A versão vendida aqui no Brasil tem 128 GB de espaço interno, da hora, e tem espaço para um cartão de memória. Então, o que você acha que um aparelho que tem todas essas configurações fodásticas de processamento é capaz de fazer? É capaz de fazer tudo, é capaz de rodar tudo. E cara, eu não sei quantas vezes, ó, eu fechei, eu utilizei aqui para fechar aplicativo. Acho que pouquíssimas vezes enquanto eu tô utilizando, porque olha aqui quanto aplicativo aberto, o aparelho não engasga para nada, velho. É simplesmente fantástico. Ah, quero jogar. Vai rodar tudo de boas, tranquilamente, ó, com o pezinho nas costas, de tranquilo. O aparelho não tem problema nenhum para processar as coisas aqui, tá bom? Na parte de sistema, nós temos aqui Android 8.0 com a Samsung Experience 9.0. É bacana, o sistema está cada vez mais limpo. Aê, Samsung, é nóis! Tem um sistema limpo aqui, trabalhando bem. E assim, muito fácil de utilizar o sistema, não está tão poluído. Então está bem gostoso de utilizar. Eu senti falta de temas legais na loja, mas isso não é problema, tá?
Temos aqui sistema de pasta segura, que foi um negocinho bem interessante. Eu posso esconder algumas coisas ali com senha, isso é bacana. Fora isso, nós temos um sistema muito fluido, muito completo, muito bom de utilizar. Isso agrada bastante quem quer um Android bem recente, um aparelho que se espera isso é muito importante, se espera que seja um aparelho que tenha um Android mais recente. Aqui nós temos um dos mais recentes. É um aparelho muito bom de usar, muito interessante. O sistema ajuda, completa o seu dia a dia. Vamos falar aqui da câmera reimaginada da Samsung. Bom, não é para tanto, mas aqui o sistema que temos é realmente diferente. Temos aqui na parte traseira duas câmeras de 12 megapixels, uma delas com abertura variável, que vai de 1.5 ou 2.4. E isso é feito pelo próprio sistema. O próprio sistema vai escolher qual abertura que ele vai utilizar. A outra câmera, também de 12 megapixels, possui abertura de 2.4. E isso é um sistema muito bom, que nós temos aqui vários e vários recursos dentro do sistema de câmera, que é também bem interessante. E o que que nós podemos fazer com essa abertura variável? Se você utilizar só o modo automático, o próprio celular vai identificar qual abertura que ele vai usar em cada momento. Tá? Então, ele escolhe para você se deve usar 1.5 ou a 2.4, tá? Mas se você resolver modificar isso, se você resolver que precisa informar para o celular qual abertura que ele vai utilizar, basta você utilizar o modo Pro e fazer essa alteração, tá? Daí você consegue controlar, além de controlar todos os pontos da foto, digamos, controla ISO, controla abertura, você consegue controlar essa abertura da lente também, tá ok? O grande X da questão aqui para mim nesse celular é que agora tem aqui filmagem em 4K 60 fps. Filmar em 4K a grande maioria faz, mas esse daqui está filmando em 4K 60 fps. É muito bom, tem uma qualidade muito boa. Cara, sobre a câmera do aparelho, eu posso resumir, é uma ótima câmera. Não é a melhor câmera do mercado, tá? Mas é uma ótima câmera, sem sombra de dúvidas. Câmera frontal é de 8 megapixels e também dá para tirar umas fotos de ótima qualidade, tá? Eu estava utilizando o Huawei Mate 10 Pro antes e na câmera frontal eu prefiro o Mate 10 Pro. Na câmera traseira é uma disputa muito intensa. Em alguns momentos eu preferia o padrão de cor que o Huawei Mate 10 tinha do que esse daqui, que esse daqui tem umas cores um pouco mais pálidas. E no Mate 10 eu percebia isso um pouco mais vívido, e por isso eu achava a foto mais bonita. Mas são ótimas fotos nos dois aparelhos, tá? O sistema de câmera dele é cheio de recursos. Além de filmar em 4K 60 fps, você tem vários outros recursos, tá? E também tem aqui o modo de slow motion, que você consegue filmar em HD até 960 fps. O grande X aqui é que você tem que meio que achar o momento certo. Você tem que, digamos, a pessoa vai pular ali agora, eu vou apertar agora para pegar esse momento, porque ele identifica quando tem movimento na cena e faz o slow motion, tá? Só que isso depende muito de você acertar o momento. Isso é importante. Além disso, temos também o foco dinâmico para você fazer aquelas fotos com o fundo desfocado, para dar aquela ênfase na pessoa que está na frente, e também consegue fazer muito bem esse celular aqui. No geral, rapaziada, eu espero sempre muito dos aparelhos da Samsung, principalmente linha S. Não tanto quanto eu esperava em anos anteriores, que sempre que lançava um aparelho, eu sabia, pô, aquele será o melhor aparelho do ano, com a melhor câmera, com o melhor tudo. E ultimamente, nós já sabemos que ele não tem a melhor câmera. E isso, talvez, mude um pouco a ideia. No Brasil, a venda no Brasil, este é o aparelho com melhor câmera, na minha opinião, tá? Até porque, de acordo com testes que a gente vê pela internet, os aparelhos que têm a melhor câmera do mercado você tem que importar. É a grande realidade brasileira. Vamos falar de som. Não podemos de forma nenhuma pular aqui o som desse aparelho, que agora conta com a tecnologia esplendorosa chamada som estéreo. O som também sai aqui pela parte da frente. Olha só que maravilha. Não é novidade, a Samsung demorou para trazer isso, tá? Na minha opinião, poderia ter vindo mais rápido, né, Samsung? Somzinho estéreo para os aparelhos da linha S. Mas ok, tem um som de alto nível, né? Um som
com ótima qualidade, isso é bom. Temos aqui também a tecnologia Dolby Atmos. Isso é muito legal, que dá uma qualidade bacana no áudio, você consegue equalizar da forma que você preferir, então o áudio tá mais forte, tá mais encorpado, tá gostoso de ouvir, sem contar que vem com fones na caixa com a marca AKG, o que também tem uma qualidade boa nos fones. Sempre muito bom. E aí, antenados, tudo tranquilo? Aqui é o Rond, trazendo para vocês mais um vídeo. Hoje, para a gente trocar uma ideia a respeito de Redmi 5, este celular que tem tela 18x9, 3 GB de memória RAM, 32 GB de espaço interno e um preço abaixo dos R$600. Logo de cara, já percebe que é um aparelho muito interessante, principalmente por causa da marca. Bateria do Galaxy S9. Talvez aqui seja o calcanhar de Aquiles, o ponto mais fraco desse aparelho. Eu nunca dei muita atenção para números, mas aqui temos 3.500 mAh de bateria. E não é aquilo tudo, tá? Não é a bateria que eu posso falar para vocês, olha, se você for usar intensamente o aparelho, precisa recarregar antes do final do dia, tá? Ah, Rondi, eu não vou utilizar tanto o aparelho. Bom, então dá para utilizar o modo de economia de bateria, dá para reduzir a qualidade da tela, reduzir a resolução que você quer utilizar e com isso você economiza a bateria. O modo de economia funciona muito bem. Com ele eu consegui passar o dia inteiro longe da tomada tranquilamente, chegar em casa ainda com uma boa bateria. Sem ele, rapaziada, utilizando normalmente para redes sociais, jogar um pouquinho aqui ou ali, eu precisei recarregar o aparelho durante o dia, porque com 4 horas, 5 horas de tela ligada, o aparelho já precisava recarregar, tá? Não é o ponto mais forte do aparelho, está longe de ser, precisa melhorar muito nesse ponto, pelo menos na minha opinião, tá? Eu considero o Galaxy S9 Plus um dos celulares mais completos da atualidade. Já vou explicar por quê, mas um dos motivos que me fazem acreditar nisso é as formas de desbloqueio que ele tem. Ele tem o sensor de digital aqui atrás, ele tem desbloqueio facial, né? Então ele identifica o meu rosto, ele tem desbloqueio por íris, o que é bem interessante também. Tudo isso são métodos que eu posso utilizar para desbloquear o aparelho de uma forma tranquila. O desbloqueio por íris é bem interessante, que basta eu ligar a tela, ele identifica, né, tanto o íris quanto o facial, tá? De acordo com a luz, ele vai identificar qual é o correto, qual que é o melhor, e ele vai desbloquear baseado na íris ou no meu rosto, tá? É bem bacana que basta eu levantar o celular aqui, ó, virou aqui, ele identifica e desbloqueia. É bacana, simples, fácil de usar. Gostei de usar isso, achei muito da hora. Os outros motivos que fazem eu acreditar que esse daqui é um dos celulares mais completos da atualidade é: manteve a entrada P2, né? Isso é bacana, tem carregamento rápido, tem entrada para cartão de memória, tem uma boa tela, tem boas câmeras e tem uma forma de desbloqueio muito completa. Então eu acho isso muito bom, na minha opinião. Vale gastar todo o preço que ele está sendo vendido no Brasil? Bom, talvez valha, rapaziada. É o melhor celular, na minha opinião, ele é o melhor celular vendido no Brasil atualmente. É com certeza um aparelho incrível, muito bom. Uma das coisas que eu tenho a reclamar dele é justamente esse acabamento em vidro que fica todo encebado, cara. Não parece que eu não lavo a mão nunca aqui e sempre o celular está sujo aqui na parte de trás. Bom, galera, espero que tenha curtido essa análise aqui. Eu falei pra caramba, não sei nem quanto tempo eu tô falando aqui mais. Mas se você curtiu esse vídeo, deixa aquele like, compartilha esse vídeo aí com seus amigos. E claro, não deixa de se inscrever aqui no Geek Antenado se você ainda não é inscrito. Valeu, galera!